Salve Itabira! Então, tô passando para avisar vocês que dia 19 de setembro, lá no Teatro da Fundação Cultural Carlos Drummond de Andrade, vai ocorrer a gravação do meu DVD Na Terra de Drummond Acústico. A entrada é uma caixa de leite. Aí, pai, levem seus filhos. Aí, convide seus amigos, suas amigas e vamos lá conferir esse evento que vai ser lindo, hein? Tamo junto, Teitei, na Terra de Drummond, na Terra de Drummond. Olá, você está na TV Cultura de Itabira, entidade ligada à Fundação Cultural Carlos Drummond de Andrade. Audiência pública. Desta vez será apresentado o Plano de Saneamento Básico. Itabira é sede da competição de ginástica de trampolim. Abertura da Semana Nacional do Trânsito. Escola Estadual Trajano Procópio faz mostra de arte, cinema e folclore. Um amor de renúncia. Teatro na Fundação Cultural. No ar, o Jornal da Cultura. A Prefeitura de Itabira, em parceria com o Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Piracicaba, se encontra nesta quinta-feira e apresenta às 19 horas na Câmara o Plano de Saneamento Básico. O Comitê de Bacia do Piracicaba, ele, na verdade, ele tem um plano diretor, né? Há 15 anos que a gente vem funcionando, e dentro desse plano diretor, que é o nosso PAR e o PIR, ele prioriza algumas ações como o saneamento básico. E, para nós, desde o ano passado, nós estamos realizando os planos municipais de saneamento de toda a bacia. O plano municipal de saneamento é um planejamento que é extremamente necessário para as prefeituras planejarem nos seus municípios a questão da água, do esgoto, do lixo e da drenagem. E não é um plano barato, é um plano caro, do qual a gente tem que envolver toda a sociedade. A lei exige que todos esses produtos que são construídos no plano sejam aprovados em audiência pública junto à sociedade civil e também depois uma audiência pública na Câmara de Vereadores para virar lei. No caso específico de Itabira, que para nós no Comitê de Bacia do Piracicaba e do Santo Antônio, o SAI é um exemplo, é uma referência. Nós temos aqui uma das melhores ETs da região que já foi construída com recurso da ANA, com o envolvimento do Comitê de Bacia. Então, o Plano Municipal de Saneamento de Itabira, ele, na verdade, ele é um plano complexo, porque é uma cidade que já tem um histórico, né, já tem um trabalho dentro dessa área de saneamento, dentro da área de tratamento de água, né, é um exemplo para nós. Na verdade, na bacia do Piracicaba, é um dos municípios que já tem essa história do saneamento, essa construção, né, de políticas públicas de saneamento, e isso para nós faz com que seja uma referência para outros municípios. E o nosso recurso, que é o recurso da cobrança, que está alavancando, né, os planos municipais de saneamento, já está sendo construído, e aqui em Itabira ele foi muito complicado, porque como a gente tem uma empresa do porte e da qualidade do SAI, exigiu-se muito do Comitê de Bacia e também da empresa que está elaborando o plano. Isso mostra a seriedade que é o município, a prefeitura e o SAI. A audiência pública é aberta a toda a população. Quem se interessar em inserir alguma ação ainda pode fazê-la durante a audiência. Depois deste encontro, o documento será revisado e seguirá para a Câmara Municipal em forma de anteprojeto para a aprovação dos vereadores. Popularmente, o trampolim acrobático é associado à cama elástica. É um dos mais importantes campeonatos da categoria.
Itabira sediará o Campeonato Brasileiro e o Torneio Nacional de Ginástica de Trampolim. Tudo pronto para a competição de trampolim júnior, elite e nacional. Nossa cidade é palco deste grande encontro que une diversas regiões. Márcio Guerra falou um pouco de como serão as competições e por que Itabira sediará o torneio. Eu acho que é muito importante para nós estarmos fazendo esse campeonato em Itabira. É a oportunidade de estarmos mostrando para a população de Itabira esse esporte. É de tradição apenas futsal, handebol, basquete, essas coisas, né? Então é a oportunidade dos pais estarem vivenciando isso. E outra coisa, tem 14 anos que a gente tem essa equipe aqui em Itabira. E os pais nunca têm a oportunidade de ver seus filhos competindo, né? Então, são praticamente a primeira vez, a segunda vez que nós sediamos e a segunda vez que os pais estão podendo ver os seus filhos competindo. Já passaram lá por cima, pelo nosso treinamento, mais de 5 mil pessoas nesses 14 anos. E eles nunca, muitas vezes, tem uns que nunca viram seus filhos competindo. Os atletas já estão acostumados com as disputas, mas não deixam de sentir aquela ansiedade em participar. Rinaldo, representando nossa cidade aí na competição de trampolim, né? O que você espera durante esse torneio? Espero, sim, que seja uma competição bem tranquila, sem machucado, sem queda, que a gente possa dar o nosso melhor para essa competição. Para nós está sendo maravilhoso poder estar participando aqui, ainda mais nossa cidade, porque competir em casa é maravilhoso, ter os amigos, a família, poder dar um apoio. Fazer o melhor, representar a cidade, conseguir o título que a gente espera. Nós temos 17 competidores na categoria Júnior Elite, entre homens e mulheres, e temos mais, se eu não me engano, 27 atletas, 32 atletas na categoria Torneio Nacional. Júlio César, quanto tempo você participa aí do trampolim? Do trampolim são 13 anos. Desde quando surgiu a vontade aí de participar dessa competição? Ah, desde os 7 anos, né? No ginásio de trampolim a gente começa a competir muito cedo. Então, a partir do momento que você vai nas competições, ganha medalha, isso torna um incentivo a mais para a criança, entendeu? Desde sempre, eu sempre quis competir, sempre quis treinar e evoluir. E agora aqui em Itabira, né, participando, qual que é a expectativa? A expectativa é sempre a melhor possível, entendeu? É chegar, fazer o que está proposto para ser feito nos treinamentos e trazer um bom resultado, né? Em uma competição de ginástica de trampolim, o atleta deve apresentar uma sequência composta por 20 movimentos técnicos. A altura atingida durante os saltos pode ser até 6 metros. Debe Zandelli, qual a expectativa aí de todos para participar da competição de trampolim? A gente acabou de chegar hoje, né, com a equipe, dar uma treinada hoje, descansar um pouco à noite, amanhã está preparado para os treinos escalonados e fazer o melhor possível aqui na competição. E como que é aí os competidores, como eles estão? A euforia já deve estar a mil, né? Já são experientes, né? Que o Campeonato Brasileiro Júnior Elite são os melhores do Brasil, né? Então é uma turma mais experiente que vem fazer a competição. Esta competição é realizada pela Confederação Brasileira de Ginástica com o apoio da Federação Mineira de Ginástica e Prefeitura de Itabira. Queremos convidar a população itabirana, né, os pais, estarem trazendo as crianças para conhecer esse esporte que, apesar de 14 anos que está em nossa cidade, pouca gente conhece. É um esporte onde possibilita as crianças a estar desfrutando de uma prática saudável. E também, nessa faixa etária, são poucas ofertas de esporte em Itabira, porque essas crianças podem começar com 5 anos a 10 anos. E é só procurar a gente aqui na Secretaria de Esporte, fazer a inscrição das crianças para iniciar nesse esporte, que é tão bonito e muito plástico. No próximo bloco, cada um faz a sua parte na Semana Nacional do Trânsito. Um amor de renúncia em cartaz no Teatro da Fundação Cultural. Folclore, cinema e arte, conteúdos didáticos e ensino interdisciplinar na Escola do Estado. Thank you.
passos que você pediu. Valeu, cara. O tráfico de animais silvestres é crime. Eles não são animais de estimação e devem permanecer na natureza. Não capture, não compre e não mantenha em cativeiro. Denuncie. Ligue para a Polícia Militar no 190 ou procure a Promotoria de Justiça de Defesa do Meio Ambiente da sua cidade. Ministério Público de Minas Gerais. Ei, meu chapa. Não é assim que se lava carro, não, hein? Ah, não? E como é que eu vou lavar? Com areia? Com água, é claro. Mas não jogando esse monte de água fora. O certo é com balde e muita economia. Pega leve. Com balde eu vou levar um ano. Mas desse jeito, vais entrar pelo cano. Xixi no banho. Queremos que todos façam. Homens. Mulheres. Crianças. Ou não! Pobres! Plebeus! Músicos! Desportistas! Pessoas que são metade homem e metade monstro! Coisa do além! Lei das brasileiras! Lei das gregas! Pessoas boas! Pessoas não tão boas! Gênios da arte! Gênios da ciência! Trapezistas! Amantes! Pessoas de outros planetas! Fenômenos do cinema! Enfim, se você faz xixi, tá convidado! Salve Itabira! Então, tô passando para avisar vocês que dia 19 de setembro, lá no Teatro da Fundação Cultural Carlos Drummond de Andrade, vai ocorrer a gravação do meu DVD Na Terra de Drummond Acústico. A entrada é uma caixa de leite. Aí, pai, levem seus filhos. Aí, convide seus amigos, suas amigas e vamos lá conferir esse evento que vai ser lindo, hein? Tamo junto, Tei-Tei, na Terra de Drummond, na Terra de Drummond. Fazendo mais por você. Campanha de conscientização em Itabira começa nesta quarta-feira. Entre os dias 18 e 25 de setembro, acontece em todo o país a Semana Nacional do Trânsito. Aqui em Itabira, a ação será desenvolvida pela Prefeitura por meio do Departamento de Transportes e Trânsito, Transita. Seja você a mudança no trânsito. É com este intuito de mostrar que as mudanças podem acontecer a partir de si mesmo, que na tarde desta quarta-feira foi dada início à Semana do Trânsito, uma ação realizada pela Transita de Itabira. Os alunos do Combem ensinaram um pequeno teatro baseado em uma história infantil popular, mas em outro formato, chamando a atenção para as sinalizações de trânsito e a importância de respeitá-las. Ai, meu Deus, e agora? Pela floresta, era tão fácil chegar à casa da vovozinha. E eu não entendo nada de trânsito. Como vamos ser para andar pela cidade? Olá, sou o Sinal Vermelho. Ouvi quando você disse que não entendi nada de trânsito. Olá, Sinal Vermelho. Para que você serve? O trânsito é uma coisa séria. Ninguém pode duvidar. Mas se o sinal estiver vermelho, melhor não atravessar. Mas se o sinal estiver aberto e bem iluminado, é hora de passar depressa para o outro lado. Vermelho, pare. Verde, siga. Mas o que significa o amarelo? O que significa o amarelo? O que está sempre a piscar é o sinal de advertência que devemos observar. Além dos alunos do Combem, participaram também deste evento diversas autoridades, que desenvolvem grandes ações para a conscientização da segurança no trânsito.
e também alunos e professores da escola Didi Andrade. Raul Lourenço, o que você achou aí hoje da apresentação? Muito bom, hoje foi um dia de espetáculo para nós podermos saber que o futuro, que o trânsito para as crianças levar para a vida, que o futuro tem que ser bom. Yolanda Gomes de Souza, o que você achou hoje da palestra aqui? Eu achei muito bom, porque tem muitas pessoas que elas não estão sabendo usar o sinal como conselho. E aí vai levar para todos os outros coleguinhas, né? Sim. A Auxiliadora Martins é professora da escola de Didi Andrade, né? Para receber essa palestra de orientação de trânsito para as crianças vai ser muito importante. É sempre importante, porque apesar da gente estar sempre abordando esses assuntos, quando isso é feito de uma maneira mais técnica, por alguém que é dirigente do setor de trânsito, eu acho que isso causa um maior impacto nas crianças. Porque a gente quer sempre que eles sejam bons pedestres, conscientes motoristas no futuro. Para a diretora de Educação no Trânsito, Eva Gonzaga, esta campanha será de grande importância, chamando a atenção através das crianças, pensando no futuro mais seguro. Uma questão muito importante que a gente está querendo fazer nesse momento é internalizar e mostrar que as crianças é que são o nosso futuro e é nelas que nós estamos apostando. E por isso trouxemos as escolas, por isso trouxemos crianças para apresentar as atividades. Tá? E a gente tem que entender que o mundo hoje é deles e é com eles que nós vamos preparar o futuro. E o trânsito, se continuar do jeito que está, sem a gente tomar nenhuma atitude, aí as coisas podem, né, tomar um outro rumo que a gente não quer. E Itabira prima pela qualidade na questão do trânsito, na questão da educação, que é muito importante. Para o prefeito, não há dúvidas que parte de cada um fazer a diferença. Na realidade, um trânsito de paz, um trânsito harmônico, um trânsito fraterno, depende de nós que estamos inseridos nesse processo. Sejamos pedestres, sejamos ciclistas, sejamos jovens, adultos de meia-idade, velhos, mas sabemos que no trânsito, as ações, se os acidentes acontecem, depende tudo do ser humano, depende da gente. Então, como ouvimos aqui nessa breve palestra, aquilo que nós fazemos para as outras pessoas, nós temos que refletir e saber se é aquilo que nós queríamos que fizesse com a gente. Ou seja, tratar o próximo como gostaríamos de ser tratado. Essa é uma máxima que tem que levar para o trânsito. Né? E é isso, o trânsito depende da gente. Nós é que fazemos o trânsito. Então, a Semana do Trânsito é uma oportunidade para a gente trabalhar mais nessa conscientização. Tanto os que já estão aí, praticando o trânsito, como motoristas, como pilotos, como também os nossos jovens que virão a serem pilotos, que virão a serem motoristas, mas que já são seres humanos inseridos no processo do trânsito, e pedestres, que é o ser mais frágil do trânsito e o que deve ser mais respeitado. Na Semana de Trânsito serão ministradas palestras por diversas escolas e igrejas de nossa cidade. O objetivo será alertar e diminuir pela metade a mortalidade no trânsito. Seja você a diferença, faça a sua parte. Colabore para maior segurança no trânsito. Confira as oportunidades de emprego. 2 vagas para cabista. Experiência de 6 meses. Salário a combinar. Necessário ter habilitação categoria B, curso técnico em telecomunicações ou afins e conhecimento em redes ópticas, internet, leitura de projetos. Uma vaga para serralheiro, experiência comprovada em carteira de 6 meses, salário R$ 1.197. Necessário conhecer e trabalhar com tubos, cantoneiras, ferro chato e outros, fazer serviços de acabamento e pinturas. Técnico de fibras óticas, 1 vaga, experiência de 6 meses, salário a combinar. Necessário ter habilitação categoria B, experiência com fusão de fibras óticas aéreo e subterrâneo, instalação de suítes. 2 vagas para vendedor, experiência de 6 meses, salário a combinar. Necessário ter habilitação categoria B, trabalhar em revendedora de pneus e peças automotivas.
Interessados devem se dirigir à Avenida das Rosas, 1115, munidos de documentos e comprovante de escolaridade e endereço. Uma história de amor impossível. Um amor de renúncia é o espetáculo que chega a Itabira. Quem faz o convite é Sandra Duarte, da Fundação Cultural. Você que está em casa é convidado para um espetáculo que a Fundação Carlos Drummond de Andrade vai fazer agora, dia 17, quinta-feira, aqui na Fundação Carlos Drummond de Andrade. Espetáculo inusitado. A companhia Rama Cria vai trazer um espetáculo que se chama Um Amor de Renúncia. O que fala esse espetáculo? Ele é uma adaptação do livro Renúncia, que foi psicografado por Chico Xavier, do Espírito Emmanuel. É um romance muito bacana, que é um amor que é muito difícil de se realizar nas vidas, né? Convidamos você para sair de casa e ver esse espetáculo muito legal. Vem para cá para vocês assistirem. A Unopar Itabira convida você a participar da Semana do Ensino Responsável. Nesta quinta-feira acontece a palestra Empregabilidade e Orçamento Familiar com Ana Paula Ribeiro. O evento tem início às 19h30 na Unopar, que fica na Avenida Osório Sampaio. A Escola Estadual Trajano Procópio Alvarenga Silva Monteiro apresenta mostra interdisciplinar Arte, Cinema e Folclore. A Escola Estadual Trajano Procópio de Alvarenga Silva Monteiro apresenta junto aos alunos o projeto interdisciplinar. A professora de artes, Maristela, fala sobre o assunto. Na escola nós temos o hábito de trabalhar com projetos interdisciplinares, para a gente proporcionar as condições para que todos esses alunos aprendam e aprendam assim, de modo muito criativo, né? e intenso, lúdico, prazeroso e que ao mesmo tempo ele se desafie. Toda etapa a gente tem um projeto interdisciplinar. Com sextos e sétimos, nós estamos trabalhando o projeto Folclore. E esse projeto Folclore foi idealizado desde o início da etapa, com todos os professores, aí cada professor enfoca o seu conteúdo e dá um viés para o conteúdo que cada um trabalha. E no sexto ano eu trabalhei com teatro de bonecos, dentro da arte e com o tema folclore, e nos sétimos anos também teatro de bonecos, e também trabalhei nos oitavos e nonos com instalação dentro de arte, né? E o tema dos oitavos e nonos são temas diferentes, mas dentro da literatura e cinema, dentro do projeto Literatura e Cinema, que a escola, né, trabalha em todas as etapas durante todo o ano e com todas as turmas. O aluno Guilherme Guimarães conversa conosco e fala da experiência vivida. Eu gostei bastante do livro, do filme, retrata a infância de um menino chamado Beto. E comparado ao que a nossa vida de hoje, eles eram bastante pobres, mas tinham verdadeira diversão. Eles brincavam na rua, corriam, brincavam de várias brincadeiras. Foi bastante legal trabalhar com o livro. De onde você percebe que pode vir essa dificuldade nos dias de hoje em não ter mais esses tipos de brincadeira que havia no passado? Nos dias de hoje veio a tecnologia, né, junto com os celulares. Aí as pessoas ficam mais no celular, desgarradas neles, conversando, jogando, e não param para ver, para fazer as brincadeiras, essa diversão de verdade. E te deu vontade de viver aquela época? Ah, deu. Deu. Porque eles brincavam, corriam, se divertiam de verdade. Em cada sala, pode-se ver instalações que foram trabalhadas dentro do conteúdo. Nesta, retrataram o túnel do tempo em que os meninos de Quixute brincavam em campo de terra e faziam brincadeiras inofensivas. A diretora Marluce fala do projeto. Durante todo o mês de agosto, foi desenvolvido na nossa escola um projeto sobre folclore. Folclore nada mais é do que o resgate, né, da nossa história, das diversas lendas, das diversas histórias do nosso país. E não só do nosso país, porque dia 22 de agosto, ele é um dia internacional, onde se comemora todas as histórias, né, as lendas do mundo inteiro. Então, nós fizemos vários trabalhos, várias atividades, onde os alunos leram vários livros, várias histórias, apresentaram teatros. Hoje, né, é a feira
onde apresentaram várias parlendas, várias histórias aí do Saci, da Mula Sem Cabeça, aquelas histórias infantis que a gente está resgatando. Isso é uma maneira didática do professor trabalhar de forma criativa, de forma leve, sutil, e que o aluno de hoje, que nunca viveu, né, aquelas histórias, que nunca teve, morou numa roça, numa fazenda, que hoje ele aprenda essas histórias que nós temos. Nos nonos anos, as professoras deram para os alunos lerem o livro Os Meninos de Quixute. E esse livro retrata a história de crianças que jogavam bola em campinhos de terra. E aí vai falar sobre saneamento básico, vai falar sobre a energia elétrica, sobre o desenvolvimento do país de maneira geral. E dentro dessas histórias, contam também, fala também da história do folclore brasileiro. Então, eles estão retratando hoje toda a história do folclore, da diversidade regional do nosso país. Nós vimos também que, numa outra parte, estão sendo servidos comidas típicas. Os alunos dos sétimos anos ficaram com a divisão regional do Brasil. Então, cada grupo, cada sala ficou encarregada de trazer as comidas típicas do norte do país, do nordeste, do centro-oeste, do sul e sudeste do país. Então, a escola inteira se envolveu na atividade e eles estão retratando hoje também através das comidas típicas. Final do Jornal da TV Cultura de Itabira. Entidade ligada à Fundação Cultural Carlos Drummond de Andrade, nosso jornal vai ao ar de segunda-feira a sábado, às 19h30, com reprise ao meio-dia. E você acompanha o nosso jornal pelo YouTube ou fanpage do Facebook, TV Cultura Itabira. Obrigada pela audiência.